Oh, não! O Ruka não queria acordar os pais, por isso parou com os ruídos. O que é este? Ruka, por que é que estás a brincar a meio da noite? O Ruka estava a dizer ele começou a sentir-se só e começou a dar uma vida de pai e de soldado. Não tens a medir. O que é que se passa, Ruka? Eu quero ir para casa. Tenho uma ideia.